Nós já estamos ao vivo nos nossos canais do YouTube, do Facebook e do Migalhas. Vamos aguardar mais uns minutinhos. A doutora Carolina já está entrando aqui. Só falta habilitar a câmera, na verdade. Enquanto isso, é, já vou pedir para quem estiver nos assistindo se inscrever no canal do Migalhas. Todos os dias a gente tem diversos webinars com temas bastante relevantes, discussões interessantes. Então, se inscreve para não perder nenhuma, nenhum debate. Hoje vai ser bem bem bacana. A gente apresentar a da professora Flávia Piovesan, a doutora Carolina Larriera, o doutor Saul, como sempre o nosso anfitrião aqui, para discutir o tema crises, cortes e constituições. Aqui na medida do possível, elas trarão é, a visão dos direitos humanos para o nosso encontro. A doutora Carolina já acabou de entrar aqui. Muito boa tarde. Boa tarde. Me então, indo vou... bem perfeito, perfeito. Ótimo, maravilhoso. Então, já agradeço aqui a presença da doutora Carolina, a presença da professora Flávia e já passo a palavra para o doutor Saul em respeito aqui ao nosso horário, sem mais delongas. Muito obrigado, Milena, muito obrigado a todas as pessoas que estão conosco, seja aqui, inscrito na plataforma Zoom do Migalhas, seja acompanhando pelo YouTube, que também está transmitindo ao vivo, seja pela plataforma do Migalhas no Facebook. Então nós temos três maneiras de estarmos juntos, já sabemos que estamos sendo vistos e ouvidos por dezenas de dezenas de pessoas, o que dá para nós uma grande responsabilidade. Esse webinar fixo internacional chamado Crises, Cortes e Constituições, ele teve uma primeira edição com a presença do juiz aposentado da Corte Constitucional da África do Sul Edwin Cameron, que foi recebido pelo convidado brasileiro o ministro Luiz Roberto Barroso. Na sequência nós tivemos o segundo webinar, um webinar em que o convidado era o também juiz aposentado da Corte Constitucional da África do Sul indicado para o Tribunal por Nelson Mandela Albi Sachs, recebido pelo nosso queridíssimo professor ex-presidente do Supremo Tribunal Federal Carlos Aires Brito. Hoje estamos, portanto, na terceira edição, e essa edição, a Milena há de concordar comigo, é uma edição especial. Ela é especial, pessoal, porque nós associamos o macrotema crises, cortes e constituições com a temática dos direitos humanos. E na temática dos direitos humanos, nós precisamos identificar uma liderança, muito grande das mulheres como protagonistas históricas no Brasil e do mundo de iniciativas alicerçadas numa compreensão muito firme de proteção aos direitos humanos. No próprio Brasil, quando nós vamos aos idos de 1690 até 1694, a escrava negra Dandara. Companheira de zumbi dos palmares. Capturada, decide se atirar de uma pedreira. Tira a própria vida. Perde a vida, mas mantém a sua dignidade. Não havia como permanecer naquele estado de escravidão. A outra escrava, que veio no século seguinte, Esperança Garcia, já teve uma abordagem diferente. Ela aprendeu a ler. E tendo aprendido a ler, ela peticionava aos poderosos de então, pedindo respeito aos direitos humanos dela, de seus colegas escravos e de suas crianças, seus filhos. Veja que nós já temos aqui duas grandes lideranças que no momento em que tudo vindicava direitos humanos, foram elas, foram elas que levantaram suas vozes. Já no Brasil mais recente, uma prática também de abertura e de inclusão, agora na temática religiosa, veio da Ialorixá baiana, a mãe menininha do Gantoá, que se abriu, na liderança que tinha em seu terreiro, para receber tanto católicos como autoridades eclesiásticas, num comportamento inovador para o tempo. E que depois recebeu, no ato de reciprocidade, também nas igrejas baianas, a possibilidade de todo o povo de Santo também ter acesso aos templos religiosos. Não parasse por aqui, pessoal, nós tivemos no Supremo Tribunal Federal, recentemente, a Índia Joênia, que, sendo a primeira advogada indígena do Brasil, tomou a tribuna no Supremo Tribunal Federal. Com o rosto pintado com as cores da sua tribo, com colares, com brincos, e se dirigindo no início da sua sustentação oral na língua wapixana, vindicou justiça em proveito da sua comunidade. Saiu do Supremo Tribunal Federal vitoriosa. Foi o caso Raposa Serra do Sol. Então, veja como há. Uma historiografia robusta de comprometimento das mulheres em posições de liderança, vindicando justiça, vindicando reafirmação desses direitos. República Tcheca, tivemos a advogada e parlamentar Milada Rorakvá. No Paquistão, tivemos a jovenzinha corajosa Malala, que disse que todas as mulheres tinham direito de ter acesso aos níveis de instrução formal, para que se empoderassem por meio do conhecimento. Malala é essa que se viu privada desse acesso pelo Talibã e que há poucos dias, nas suas redes sociais, postou uma foto. O Talibã não venceu aquela garota. Ela se formou em Oxford, tirou sua foto celebrando com a sua família. Nos Estados Unidos, todos assistimos esse ano especialmente no ano passado, os filmes e documentários sobre Ruth Bader Ginsburg, que corajosamente adotou como causa de ser da sua advocacia o direito das mulheres. E numa sustentação oral célebre retratada no filme, viu um corpo de julgadores inteiramente masculino indagar-lhe. Mas, Ruth, você passa a tarde inteira aqui no tribunal vindicando direitos. Invocando o direito das mulheres, quando a Constituição dos Estados Unidos não traz a palavra mulher uma única vez. A Ruth, jovenzinha, mas corajosa, reagiu imediatamente e disse: como também, Excelência, não traz a palavra liberdade. E nem por isso nós deixamos de ser os Estados Unidos. Hoje, recentemente, aqui já parto para o final dessa apresentação especial que as nossas duas convidadas merecem. Nós vivemos um tempo de pandemia, o coronavírus, o COVID-19. Essa pandemia tem varrido os países, ceifando vidas, amedrontando pessoas, impondo a todos nós uma mudança de costume e uma reavaliação da nossa própria vida, a nossa razão de ser. O indagar sobre o porquê de estarmos aqui. Recentemente saiu uma lista dos países que ofereceram à história da humanidade as soluções mais ágeis, mais inteligentes e mais efetivas. Olha só a lista dos países: Taiwan, Islândia, Dinamarca, Finlândia, Noruega, Alemanha e Nova Zelândia. O que todos esses países que saíram à frente com soluções inteligentes no combate à pandemia têm em comum? São países governados por mulheres. É exatamente por essa historiografia que hoje é um momento especial onde nós vamos ver juntas, separadas por distâncias geográficas, mais unidas pela mesma causa, por um ideal comum, nada obstante tenham biografias diferentes, a gente tem a presença dessas duas mulheres que conseguiram construir biografias extraordinárias, inspiradoras. Carolina Larriera, que se formou em economia na famosa Universidade Harvard, e tendo esse diploma de economista, posteriormente fez uh, se uniu a Organização das Nações Unidas, e foi percorrer o caminho em desafios muito delicados, complexos, difíceis. Uma das experiências que a Carolina vai dividir conosco é a experiência no Timor-Leste, colocar uma nação de pé, ver uma constituição nascer, ver uma transição e o nascimento de uma nação. Uma experiência singular que a Carolina teve. E, na sequência... Não poderíamos deixar de lembrar a presença da Carolina no Iraque, quando, lá estando, também em missão, viu o trágico atentado terrorista contra o seu marido, contra a sede das Nações Unidas, que resultou na morte do seu marido, Sérgio Vieira de Mello. Um concidadão, um irmão brasileiro, um homem que nos dá muito orgulho, que nós enchemos a boca para falar nele, porque ele merece. E se não bastasse a presença da Carolina, do outro lado, a professora Flávia Piovesan, uma mulher que, em tanto, consegue conciliar uma combinação perfeita entre teoria, porque é uma jurista, uma acadêmica, uma intelectual, uma pensadora, e prática, porque tanto na sua atividade de procuradora, como também na posição relevante que exerceu no Poder Executivo da União durante. O governo Michel Temer, e agora, na condição igualmente elevada, o Comitê Interamericano de Direitos Humanos, a professora Flávia Piovesan coroa essa trajetória inspiradora, corajosa, bonita, de duas pessoas que conseguiram fazer a diferença em suas próprias vidas e na vida dos outros. É exatamente depois dessa apresentação que foi mais longa do que o normal, porque as convidadas têm biografias extraordinárias. É que a gente começa uma espécie de conversa, não é uma palestra, é um bate-papo, em que eu ouço, primeiramente, uma intervenção da professora Carolina, e que, na sequência, eu vou dando a palavra para a professora Flávia, vou fazendo intervenções e a conversa vai se desenvolvendo. Professora Carolina, seja bem-vinda. É um privilégio para todos nós contar com a sua presença. Nós estamos sob esse guarda-chuva do tema Crises, Cortes e Constituições, mas, na verdade, o que a gente quer é ouvir um pouquinho da sua história, que é uma história fascinante para todos nós. Saul, eu te agradeço de coração de ter me convidado para ter esta experiência aqui. en esta plataforma con você con su generosidad para estar también con la Milena y sobre todo para poder dividir este espacio tan especial con a Flavia Piovesan a quien yo tengo una gigante admiración por la carrera de la realmente es un, un, un grande un, un, un fico lisonjeada de haber sido convidada con alguien con, con la estatura de ella. y E talvez, bom, eu, eu fico agradecida de, de poder dividir um pouquinho as minhas experiências, desde o a, desde a que eu vivenciei, é, e eu acho que esse ano é um ano especial, é um ano especial porque 2020 é o ano que é, se celebram os 75 anos das Nações Unidas e eu, eu tenho tido eh, quase uma década trabalhando nas nações unidas eu primeiro fui eh, contratada para trabalhar na sede da organização em nova york e pouco depois eh, eu sou economista de formação eu fui chamada para para trabajar en no el campo, en no el campo de acciones de da, las Naciones Unidas. La eh, primera experiencia mía en no el campo fue en no Timor-Leste. Y e, yo e creo que esta aquí es una verdadera ótima oportunidad para re, reflexionar un um poco sobre, eh, sobre esos 75 años de las Naciones Unidas. Y, y, y es histórico, es histórico hasta ahora. ¿Y por qué es relevante, Saúl? ¿Por qué para mí es relevante, Flavia? Porque 75 años atrás, Brasil o Brasil era un 250 países que asignaban esa carta de San Francisco. En eh, la verdad ya acabaron siendo 51 porque les reservaron un espacio para, para a Polonia y e, eh, de cierta forma las naciones unidas hoy eh, superaron esas expectativas de, de 75 años atrás En no el sentido de que eh, al contrario de las Ligadas Naciones las naciones unidas sobrevivieron y um, e, em grande parte graças à decolonização, também do Timor Leste, esses 50 50 países, esses 51 países viraram 193 e não, e não aconteceu a tal temida é, terceira guerra mundial. Mas se eu fosse a, a refletir um pouco mais, eu eu acho que ese proyecto de las Naciones Unidas también tiene un um, um 11 de septiembre, su propio 11 de septiembre. Su propio 11 de septiembre fue el 19 de agosto de 2003, el día que nosotros sufrimos un um atentado terrorista, donde eh, Sergio Vieira de Melo, mi marido, y e 21 de mis colegas murieron. Uh, y atentado, lo cual eu sobreviví. Y ese atentado é lembrado, como muchas personas lembran, donde estaban o día del 11 de septiembre, para las personas ligadas a las Naciones Unidas, esas personas lembran, o onde ellas estaban, o el 19 de agosto. tal foi o, o, o impacto na organização de, de, de esse evento realmente houve um, um antes e um depois e, e para, para talvez entrar nesse espaço e poder contar um pouco de, de entrar nesse, nesse lugar eu queria é, é, lembrar de que nos anos 90... las Naciones Unidas comenzaron a tener eh, una gran actuación um, pelo fin de la Guerra Fría y e comenzaron a, a tener un um, um prestigio y e un um envolvimiento que nunca habían tenido en su historia. Y e tuvieron eh, casos difíciles, eh, como el caso de Ruanda mas comenzaron a tener actuaciones más importantes. Y eh, en el año 99, cuando yo fui para Timor-Leste y cuando Sergio ah, fue elegido por el Consejo de Seguridad para eh, ser o representante especial del secretario general en Timor-Leste y o administrador ah, do territorio, ah, que han acontecido varios, varios eventos como Kosovo, a Guerra do Kosovo, eh, o litígio de Etiópia e Eritreia, eh, eh, o fim da Guerra da Bósnia e, finalmente, Timor-Leste. E foi uma época onde as Nações Unidas, o, a opinião das Nações Unidas era manchete em todos os jornais, era manchete na, na página principal do New York Times, de Washington Post, de Financial Times. Y e eso se extendió bajo la lideranza de Sergio durante esa transición eh, no Timor-Leste, una transición que, eh, que, para las cuales las Naciones Unidas no tenía experiencia ninguna y e que en em, em todo momento parecía que ia, que a... a a a descarrilar. E teve seu ápice quando o Timor Leste virou un um país independente. E a partir de ali o próximo conflito que nos enfrentamos foi o conflito de Iraque. E con o conflito de Iraque e logo máis o atentado começaram Sergio es asesinado, y de dos otros, nuevos colegas, morrerán también, yo sobreviví. Y eh, ahí comienza un, un proceso de declive eh, que eh, tuvo que ver con, con un escándalo del programa Petróleo por Alimentos, ah, después una investigación. Ah, eh, para el hijo del secretario general de las Naciones Unidas, después una administración um, de Ban Ki-moon, un um, um líder da, eh, de Corea del Sur, y e, finalmente llegar eh, hasta hoy en em día eh, a la a, situación corriente con el eh, actual secretario general de las Naciones Unidas. Antonio Guterres. Y yo creo que, que este es una, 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 un momento interesante para refletir realmente en esos 75 años de organización um, y, y tal vez eh, varias das, varios de los archivos que están surgiendo en la prensa esos días sobre eh, el gol eh, de las Naciones Unidas. Eh, no mundo, no mundo actual, tan diferente a... a cuando las naciones unidas fueron fundadas en 1945 después de la segunda guerra mundial y... Eh, eh, y tal vez eh, levar, el eh, o pensamiento de un titular que atelí esa semana sobre el fato de que... o Conselho de Segurança das Nações Unidas dá veto a países como como Grã-Bretanha e como França que eram potências em 1945 mas que hoje são muito reduzidas e ao mesmo tempo países como o Brasil o Japão a Alemanha a Índia Y cualquier país de África eh, no tiene, no uh, ningún tipo de asociación, de asociación permanente, o vínculo permanente ni ese órgano tan importante. Y tal vez yo yo que ese sería serían uno, unos dos temas también que eh, que tienen que ver con, con asuntos de crisis, eh, con asuntos de cortes internacionales y naturalmente eh, con asuntos de constituciones, porque uno um de los miembros, un um, um miembro número 191, ha sido el Chimorleste, para el cual nos escribimos la constitución, y e un um tema que, que, que está siendo debatido en eh, no, el no mundo entero hoy, por eso que lo importante. Muy bien, muy bien. A professora Carolina Larieira fez uma primeira intervenção, dividindo impressões a respeito, experiência inicial, fazendo um histórico dos 75 anos da ONU, o que é a razão de ser do nascimento do organismo, os momentos principais do organismo, o atentado que a sede da instituição sofreu no Iraque, e a partir daí é, várias complexidades, problemas que surgiram diante da instituição. A professora Flávia Piovesan, nós estamos agora aqui também, é, na sua honrosa, mais do que honrosa companhia. A você aí no seu bunker cercada de livros, e todos aqui ansiosos para ouvi-la também, professora. Uma boa tarde a todos e a todas. Eu gostaria inicialmente expressar a minha imensa gratidão pela honra desse convite, saúde, dizer que é um prazer imenso poder estar aqui com você, com a Milena. Ao lado da Carolina, Carolina, tem profunda admiração, respeito pela sua trajetória coerente, uma trajetória de luta por direitos, de entrega destemida, é uma doação de verdade à causa da dignidade humana. Então, aqui o meu carinho, o meu abraço e a minha admiração. É, e é interessante fazer essa ponte com a Carolina. Porque hoje eu habito uma outra organização, que é a Organização dos Estados Americanos. E a mesma reflexão que ela traz dos 75 anos da ONU e como a ONU foi sendo transformada de um ambiente, de uma geopolítica da década de 40, quando foi assinada a Carta de São Francisco, em que o mundo era habitado por menos de 60 estados, 50 e poucos estados. Na África havia só Egito e Etiópia. Hoje nós temos 200 estados. A Carolina lembrava, 193 integram as Nações Unidas. Então, nós temos uma outra conjuntura, e é claro que isso demanda também é, resiliência institucional, reinvenção institucional, avaliar como as instituições são capazes de responder aos desafios contemporâneos. E essa reflexão, e esse é o meu segundo ponto, é, permite ter -se essa ponte tão bela que a Carolina nos fez. Entre o passado, presente e o futuro. É, ou seja, os aniversários nos convidam a balanços. Nós aliamos a lente retrospectiva com a lente prospectiva. O ano passado, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, que eu tenho a honra de servir como comissionada, celebrou seus 60 anos. E a Convenção Americana, seus 50 anos. Então, também foi um ano muito simbólico, de muitas reflexões. A respeito do nosso papel, é, e é interessante imaginar, tal como quando a ONU nasceu em 45, outro era o um mundo. Quando a OEA nasceu em 48, também outro era o um mundo. E, sobretudo, quando a Convenção Americana entrou em vigor em 77, dos 11 Estados Partes, mais da metade eram Estados autoritários, governos ditatoriais. E hoje, passadas essas décadas, nós tivemos transformações. Mas eu sempre digo que a luta por direitos humanos é marcada por luzes e sombras. São processos abertos, complexos, multifacetados, em que não há uma régua, em que se avança, se retua, recua, mas sempre a centralidade é salvaguardar a dignidade humana, prevenir o sofrimento humano. Eu tenho uma grande honra de integrar a comissão, a Comissão Interamericana tem por mandato. Proteger e promover os direitos humanos no hemisfério, envolvendo 35 países da região, América do Norte, América Central e América do Sul. A centralidade é a vítima, portanto, nós trabalhamos com esta racionalidade, o Victim-Centric Approach. E em tempos de COVID-19, como lembrava o nosso querido Saul os desafios da nossa região se acentuam. É, nós lidamos com a região mais desigual do mundo, que é a América Latina. A região mais violenta do mundo. Nós temos 8% da população, mas carregamos aí 38% dos homicídios na esfera global. Nós temos a maior desigualdade do mundo. E temos padrões históricos, eu diria, estruturantes de discriminação, em especial em face de afrodescendentes e indígenas, os afrodescendentes na região são 25%, os indígenas 10%. E todos os indicadores apontam a, essa, a esse desafio estrutural da exclusão, da violência, das hostilidades, da discriminação. E mais do que isso, o um terceiro desafio estrutural seria ainda, eu diria, Saúl, e, e indo muito na linha das crises, das constituições, das cortes, é as. Os dilemas da institucionalidade democrática. Então, esse é o nosso papel na medida em que esses desafios estruturais para a comissão se tornam agravados, acentuados com a pandemia Covid-19. Então, nós lançamos uma resolução em 10 de abril sobre direitos humanos nas Américas, estándares interamericanos. Criamos uma sala situacional, uma força-tarefa com o mandato de. É, avaliar, monitorar as respostas dos 35 países não é? em relação ao COVID. Temos nos pronunciado de segunda a domingo, eu digo que nós trabalhamos 24 horas em 7 dias, porque é os direitos humanos não quarentenam. E temos muito, uma especial dedicação a grupos e pessoas em situação de vulnerabilidade. Como é o caso, por exemplo, das pessoas LGBTI, como é o caso dos migrantes, das pessoas idosas, das mulheres... Afrodescendentes, povos indígenas, pessoas com deficiência, é, dentre outros grupos em especial a situação de vulnerabilidade. O que é muito interessante, eu queria aqui compartilhar com a Carolina, com o Saul e a Milena, a nossa agenda de trabalho na comissão, antes do Covid-19, a pauta da comissão, e era praticamente uma catarse regional, é muito interessante ter essa percepção. Em especial, a partir de outubro de 2019, era o tema protestos sociais. E os protestos eclodiram na região, em Equador, não sei se vocês se recordam, no Chile, na Colômbia, no Haiti. Eu mesma liderei uma missão da OIA ao Haiti em dezembro. Voltamos em março para assessorar no Haiti. E o foco central era o repúdio às desigualdades extremas. E até chamou a atenção da comissão a situação do Chile, que para nós era sempre um país estável na região, um Estado de direito, uma democracia consolidada. Eis que surge o grito, o clamor dos protestos. Nós é, tivemos um saldo muito violento com relação às respostas dadas ao Estado em razão desses protestos. Nós sempre. Aí realçamos o dever do Estado de usar da força de forma proporcional e adequada, evitando não é o é, uso desproporcional da força. Mas um indicador nós tivemos mais de 400 jovens manifestantes que perderam a vista, um ou dois, um ou dois olhos em razão é, das manifestações. Então é interessante porque tendo participado de investigações em in loco nesses países tivemos no Equador em novembro tivemos no Haiti em dezembro tivemos é, sessionando em março no Haiti novamente tivemos dez dias a comissão esteve no Chile e algo que é muito interessante do nosso trabalho eu acho que aí é, eu me vejo muito reconhecida na fala da Carolina é que a comissão quando aterriza, por exemplo numa missão em loco numa investigação em in loco nós sempre somos é, recebidos pelas altíssimas autoridades, presidente da República, presidente das Cortes, da Corte Suprema, do Legislativo, mas nós sempre vamos à base. Então, por exemplo, em El Salvador, que nós tivemos também visita em Locke em novembro, nos coube a minha e uma colega ir visitar mulheres encarceradas porque El Salvador tem uma das legislações mais extremas com relação à proibição do aborto. Mulheres que sofrem aborto espontâneo do hospital acordam no cárcere com a pena de homicídio agravado 30 anos. Então há uma força-tarefa, houve a possibilidade de resgatar algumas dessas mulheres, mas nós somos visitar essas mulheres. No Chile, além de ficarmos na capital, a comissão se divide. Então me coube com uma colega liderar uma missão para Temuco e Concepción. Então nós somos visitar as populações Mapuches, alguns líderes encarcerados. Regiões remotas, que nós temos que ir ali cinco horas no interior do Chile. Então, o que é muito fascinante nesse trabalho é poder dialogar com as altas autoridades, mas ter a voz das vítimas, da cidade civil, daqueles que têm os seus direitos violados. E como nós sempre frisamos, o mandato da comissão é proteger direitos, pero também cambiar realidades, ou seja, fomentar a transformação social. Então, até propus aos meus colegas a criação de um observatório de impacto estrutural capaz de mensurar é, esse mandato transformador. Ou seja, quantas políticas públicas, é, novos marcos normativos, como é o caso do Brasil, além Maria da Penha. Eu tive a honra no Brasil de presidir por quase dois anos a Comissão Nacional de Erradicação do Trabalho Escravo, que é fruto de uma litigância estratégica perante a Comissão Interamericana. Então, eu só assim terminaria essa, essa primeira intervenção é, dizendo o quanto eu sou crente nos direitos humanos, o quanto os valores que iluminam a minha vida é a tríade, direitos humanos, democracia está a direito, é, o quanto nós buscamos fazer a diferença ah, e o quanto a comissão salvou e salva vidas, quanto o sistema interamericano contribuiu para desestabilizar as ditaduras no Cone Sul, contribuiu para ritualizar a passagem para regimes democráticos, justiça de transição contribui para fortalecer a insualidade e, sobretudo, para proteger os grupos de pessoas em maior situação de vulnerabilidade. Então, eu queria um pouco deixar o meu testemunho, que eu creio em muito dialoga com o testemunho, a vida, a trajetória, a experiência tão fascinante da Carolina. Carolina, é emocionante poder te ouvir. Muito obrigada, Saúl, e obrigada por essa iniciativa. Não é? É, é, é realmente fascinante poder estar aqui. Muito bem, professora. Bem. E a professora Flávia Piovesan, no início aqui, antes da Carolina entrar, eu perguntei, professora, onde é que você está? Porque a professora está sempre em um lugar diferente, seja em São Paulo, seja em Washington, ou seja na minha queridíssima Teresina, onde também já esteve por mais de uma oportunidade, proferindo suas conferências, dividindo seu conhecimento e ajudando a formar gerações e gerações. Antes de voltar para a Carolina, eu queria só dividir com vocês. Tem muitos, muitas pessoas mandando mensagens por todas as plataformas. Talvez eu não consiga dividir todas, mas a, a Luciana, a Luciana Sabatine Neves Monteiro da Cruz, professora Flávia, os seus alunos do mestrado da PUC estão aqui. Então, temos o André Graça, que dá boa tarde, a professora Flávia, a professora Carolina, a minha conterrânea, Nayara de Negreiros. É uma honra estar aqui nessa sala virtual com três grandes personalidades. Um abraço ao conterrâneo Saúl. Trago aqui todo o calor piauiense online. E a Lilian Bernadette Neves Aguiar, que diz: boa tarde, muito interessante esse tema, sejam bem-vindas. Para acrescentar no nosso aprendizado, a linha que está em Ribeirão Preto, professora professora Flávia, quando isso está em harmonia com o que a Carolina dividiu conosco, quando se diz que olha, os direitos humanos não é uma jornada que se encerra, uma jornada que tem data para acabar, eu me lembro muito bem. É simbólico, mas é uma mensagem muito poderosa. Eu repito essa mensagem porque ela é muito, ela é muito didática. Na parte externa do plenário da Corte Constitucional da África do Sul foi colocado um letreiro em língua portuguesa escrito: a luta continua. E quando você faz, quando você faz o tour pela sede da Corte Constitucional, uma corte inaugurada por Nelson Mandela, que foi construída na sede do que era uma prisão, uma prisão que encarcerou homens como Mahatma Gandhi, por exemplo, e você vê essa, esse letreiro em língua portuguesa, A Luta Continua. Você pergunta para o guia, por que, que esse letreiro, A Luta Continua, está colocado na frente do plenário da Corte Constitucional? E a resposta que uh, o Albi Sachs, por exemplo, me deu é: primeiro, porque a luta continua, era um mote de vindicação de direitos humanos de Angola, muito forte, e que, se, e que reverberava, em Moçambique, me perdoe, em Moçambique, aqui vizinho, e que reverberava na África do Sul. E nós achamos por bem colocar aqui, porque a jornada dos direitos humanos, no que diz respeito à sua realização, a pessoa que abraça precisa entender isso. A luta sempre continua. É por isso que nós colocamos esse letreiro aqui do lado. Você sai com o direito vindicado, muitas vezes com justiça feita no caso concreto, mas a jornada não acaba aí. Essa luta precisa sempre continuar. E já, professora Flávia, que já detalhando um pouco mais a temática, você fez menção. A necessidade de uma institucionalidade, Estado de Direito, democracia, meios efetivos de proteção dos direitos humanos. Isso me faz, inevitavelmente, voltar para a professora Carolina Larrieira, perguntando o seguinte: Carolina, você teve a oportunidade de, estando no timor, Participar de um momento muito singular, muito único, do qual você participou antes e durante, um pouco depois, da construção de uma nação. Portanto, a constituição de um país, a necessidade de se sentar com forças muitas vezes antagônicas de um mesmo país, estipular eleições, ver se essas eleições vão funcionar. Enfim colocar todo o arsenal que é possível fazer nascer um país, uma democracia a pleno vapor. Você foi testemunha disso, você participou, foi uma protagonista. Quanto especificamente a sua experiência notimou dentro dessa temática de acompanhar nascimento de nação, institucionalização de mecanismos proteção de direitos humanos? Que experiência é possível, Carolina? Você dividir conosco desse outro pedaço muito fascinante da sua trajetória, que foi a experiência no Timor. Olha, Saul, te agradeço de colocar eh, o assunto do Timor de novo na na, na, na tela e, e escutando a professora Flávia e a intervenção onde ela ela colocou tão importante os elementos de, de de proteger a dignidade das pessoas, os direitos das pessoas, que essa proteção dos direitos e da dignidade, como a professora Flávia tem eh, descrito eh, nas atividades que ela eh, leva à frente eh, na Comissão Interamericana, que faz um trabalho fundamental, levar um país à autodeterminação. significa también um, cerciorarse que las personas pueden, pueden tener esa voz, tener esa dignidad, ese derecho, ese derecho de lograr o lo que ellos anseian, o seus anseios, pelos los cuales ellos ven luchando durante tanto tiempo. no caso específico de Timor Leste. Tenemos que lembrar que Timor-Leste fue una colonia portuguesa durante 500 años. Después, fue, um, después de la Revolución de los Esclavos en Lisboa, fue anexada eh, eh, por la fuerza, por su vecino más, más, eh, más poderoso, que era a Indonesia, eh, que anexó de una forma muy brutal. E nessa, nessa ocupação, 30% de sua população foi decimada, 30% da população timorense foi assassinada brutalmente. E então, quando nós chegamos ao Timor-Leste, a situação era uma situação de, de terra arrasada. Um, os timorenses acabavam de, de ter, por uma acaso, uma oportunidade inédita, uma janela se abriu para eles ter nessa década que, que especial que eu falei para vocês, dos anos 90, no ano 99, se abriu uma janela é, inc incrível, única, é, que ia depois se fechar pouco tempo mais tarde, de os timorenses... É, tener la oportunidad de votar entre autonomía dentro de su opresor o independencia. Y e ellos votaron por independencia y e o preço de la independencia fue que en la retirada a Indonesia destrozó, quemó, ah, eh, acabó con ainda más vidas y e, eh, asoló el territorio. Fue en ese contexto que nos... Eh, tivemos que eh, trabajar en estos derechos humanos como la Dra. Flavia explicó también a través de devolver los derechos, los derechos económicos y sociales, de poder escolher sus propios um, líderes, de poder se en un proceso democrático y e, A verdade é que, às vezes, em palavras fica, oh, bom, fica, parece fácil, mas não foi fácil, não. Foi extremamente difícil. É, para ter uma ideia, para, para poder uma nação, é, uma, uma pequena ilha, neste caso a metade de uma ilha, para poder realizar umas ele, eleições democráticas, o primeiro passo para a autodeterminação, o se precisa tener un um padrón, una lista de todos los habitantes en no el territorio. y e ningún más básico existía, Entonces, antes de poder organizar elecciones. tenía que comenzar por principio, que era de, de construir un um padrón electoral para una para población que muchos de ellos eh, nunca no sabían leer ni escribir y nunca habían tenido una foto tomada para ellos, de ellos, entonces realmente eh, revolucionario. Nos tuvimos dos elecciones, una, una elección para para eh, escribir la Constitución y después otra, otras elecciones nacionales para escolher eh, quién iba a ser o primer presidente después em, eh, um de la independencia. Ese proceso, todo, aconteceu en un periodo de dos años e y medio. Y e, yo e no puedo dejar de, de, de expresar eh, que dos años e y medio es un um periodo muy corto para hacer todas las tarefas que nos debemos hacer. Sobre todo, eh, para poder conciliar eh, presiones muy difíciles, como por un lado el deseo de que las cosas sean feitas rápidas, ¿sí? para las Naciones Unidas no aparezcan como un nuevo conquistador. ¿sí? Primero Portugal, después a Indonesia y ahora las Naciones Unidas con Sergio, con Poderes totais como nuevo rey, por decir. Después conciliar también con la necesidad de consulta, la necesidad de consulta. Y finalmente, conciliar con la necesidad de eh, prestar servicios, porque cuando nos llegamos a Timor-Leste no tenía ni no agua, ni luz, ni eh, em, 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 seguridad. É, o, o espaço de segurança era muito sensível e muito mudava e, é, e esses três elementos é, da rapidez, consulta e segurança são bem difíceis de, de conciliar. Então, é, então para garantir esse espaço de direitos humanos se precisam garantir é, um, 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 uma transição, um processo que, que, que é bem difícil e que requer que todas as, as partes sejam ouvidas e é, serem ouvidas com dignidade. É, e, e eu acho que, que esse processo foi um processo que, que foi bem difícil, foi extremamente difícil. E que realmente até o último momento, eh, nós nós temíamos que não que não chegasse eh, eh, ao final de uma forma bem sucedida. Eh, e foi, foi com grande dificuldade que, que, que esse processo chegou eh, com sucesso ao final. Muito bem, professora Carolina. É muito rica, muito rica essa sua experiência, experiência singular eu costumo dizer que há uma diferença, mesmo em forma de aprendizado, entre conhecer a verdade, de ouvir falar por meio dos estudos, quando você assiste um bom filme, quando você ouve, uh, ouve uma história sobre algo, então você conhece a verdade por ouvir dizer. Outra coisa é você viver. Essa verdade, você ir para lá, você vivenciar. E a experiência que você divide conosco, experiência de quem de fato sentiu o que aconteceu no Timor. Só fazendo uma breve menção, pessoal, e avançando um pouquinho, porque a conversa ficou tão boa que nós nos perdemos no tempo. Já estamos quase chegando no limite, eu tenho que acelerar um pouquinho. O Emerson Mesquita, da Universidade Metodista de São Paulo. Diz que está aqui conosco, está presente. A Betina Ginter, também. Boa tarde, saúde, professoras, e aos demais participantes. Nós temos aqui já no YouTube o Aldo Aranha de Castro, que parabeniza, professor de processo civil da Federal de Mato Grosso do Sul. E a Nora N. Elesse. Carolina é um modelo vivo de coerência em suas buscas de verdade tras la tragédia. Então estamos aqui com as pessoas participando e interagindo. Professora Flávia, eu já aqui começando a me caminhar muito lamentavelmente para o final dessa uma hora de webinar que nós temos. É claro que eu queria ouvir é, ouvir um pouco das suas impressões numa espécie de final remarks então as palavras derradeiras desse encontro que é muito significativo para todos nós que ficará disponibilizado na internet para todos, registrando agora acabamos de receber a presença da Nara Aires Brito conosco, a Natália Damasceno Raquel Marins da Silva muita gente mandando aqui o seu abraço Professora Flávia, por favor. Muito obrigada, Saul. Eu traria quatro reflexões. A primeira é que a luta sempre continua. Então, nós que estamos na luta por direitos humanos, o lema é resistir, insistir, não desistir, e com resiliência e com crença, e com dedicação, obstinação, buscar contribuir para com esta causa que na verdade celebra o valor infinito de toda e qualquer pessoa e o lema da declaração universal de 48 que todos somos livres e iguais em dignidade, respeito e direitos. é uma segunda ideia que eu gostaria de trazer é a importância do multilateralismo é, eu por mais que diga são necessárias reformas na ONU e na OEA, e na OMS, na OMC, ou seja, há toda uma arquitetura do multilateralismo que demanda um olhar crítico e construtivo. Mas como eu sempre brinco com meus alunos, deixo um abraço muito saudoso à Luciane, a todos os alunos e alunas da pós, da PUC, nós terminamos a aula passada e realmente foi uma turma extraordinária, mas como eu sempre digo, eu sou parte do clube que defende, é melhor o mundo com a ONU do que sem a ONU. Com a OEA, OEA, do que sem a OEA. Então, acho que é o momento de nós também investirmos no multilateralismo efetivo, democrático, é, que possa trazer um impacto transformador é, na vida de tantos e tantas. É, hoje, sobretudo em tempos de Covid, como lembrava a Bachelet, numa reunião que nós tivemos do Pleno da Comissão com a Bachelet, ela dizia: No one is safe until everyone is safe. Ou seja, a cooperação internacional é chave para uma resposta efetiva a uma pandemia tão complexa, que tem uma natureza multidimensional e que toca profundamente as nossas vidas, e toca a economia, e a saúde, e a vida, e a política, e etc. Então, eu sempre, como professora de Direito, defendi e acredito, é, e todos os meus esforços eram nessa direção, para que a força do direito possa prevalecer em detrimento do direito da força. Isso se faz com consenso, com diálogos transformadores, com a legitimidade da palavra é, e o multilateralismo é, eu creio, é um indicador, não é, da cultura do argumento, da das dos consensos, dos dissensos, mas do diálogo transformador. É, e por fim eu de fato, creio que é nas crises que nós que o ser humano pode extrair o que ele tem de melhor. Então, eu, eu vejo, e é claro, com muita preocupação a pandemia do Covid, é, o Brasil e os Estados Unidos juntos, na comissão nós temos monitorado, são os países com maior número é, de mortos em termos absolutos. Então, se nós avaliarmos os dois países juntos, tem 8% da população mundial mas 38% das mortes por Covid, então algo dramático. Aqui a minha solidariedade a todos e a todas que perderam entes queridos. Nós temos que celebrar esse luto, temos que dizer da nossa solidariedade num momento tão, tão dramático. É, mas eu também devo dizer que a Carolina, quando trabalhou na ONU e eu quando sirvo a OEA, a OEA ONU, OEA, OMC, OMS, foram frutos do pós-guerra. Portanto, duas guerras destroçaram, com é, toda a experiência totalitária do nazismo, dos campos de concentração, para que a luz desta ruptura houvesse uma perspectiva emancipatória de reconstrução. Então eu faço esse apelo, eu creio que hoje é o tempo da ciência ou das ciências no plural. Não só, não é o apelo que nós temos da vacina que poderá salvar a humanidade como um bem público universal, que seja acessível, não é, que as pessoas tenham acesso mas as ciências das humanidades, nós do direito, a carreira da economia, qual a resposta dos economistas, por exemplo, para reduzir as desigualdades é, surreais que existem na nossa região, de forma escandalosa? Como repensar políticas tributárias, sistema tributário, financeiro, etc. É, então, o que eu vejo é que é um momento que nós devemos, por civismo, na crença da humanidade, Cooperar com o que há de melhor. Então, eu deixo esse apelo com a crença de que os direitos humanos, a democracia, o Estado de Direito. Sempre lembro Hannah Arendt: a cidadania não é um dado, é um construído. E as relações a direitos também não são um dado, senão um construído. Então, é tempo de reconstrução, de resiliência, de criatividade, de profunda transformação. Que nós possamos aí, olhar para trás e perceber que não é, uma contribuição civilizatória foi feita. Em tanta penumbra. Muito obrigada, Saulo. Obrigado, professora Flávia. E agora, já é, encerrando, antes de passar a palavra para a nossa querida Milena, que é dura na queda com horário, está aqui com a gente monitorando. Eu queria só dividir com vocês que a Fernanda Figueiredo, amiga querida, parabéns, excelente conversa. E como não poderia deixar de ser, Carolina. O Marcelo Salles Queiroz diz, olha, doutora Carolina, eu assisti o filme A Trajetória do Sérgio e achei excelente. Carolina, de repente, você estava na sala de estar de quase todos os brasileiros, um país de dezenas de milhões de pessoas, seja pelo documentário, seja pelo filme estrelado por um ator muito querido Wagner Moura, com personagens que estão no imaginário coletivo, essa é mais uma experiência que a vida permitiu que você tivesse ter uma parte da sua vida retratada num, num filme que tem tido grande aceitação aqui no nosso país. Então, é, eu encerro ouvindo aqui as suas últimas palavras. Na sequência passo para a Milena. Que vai uh, se despedir das nossas duas convidadas de hoje. Carolina, abre seu microfone, por favor. Ai, obrigada. Yo quería, tal vez, mis últimas palabras en eh, esta oportunidad, tienen a ver con un um paradoxo en no el cual yo me encontré, después de ter trabajado durante casi una década para las Naciones Unidas, yo me encontré que, de repente, después del atentado de Irak, yo me encontré del otro lado, do lado... Eu ajudava as vítimas y, e de repente eu me tornei una vítima. Y e, como minha luta tem, tem a ver con ah, ter sido excluída da las lista, listas de sobreviventes do atentado no Iraque y, e ao mismo tiempo, não ter sido reconhecida como esposa do meu marido. Eu tive que ir frente a justicia a promover un um, um proceso legal. Que, que duró 10 años, que duró una década, eh, que tenía todas las partes envolvidas y finalmente a justicia brasileira me dio a Gaza. Y cuando yo fui frente a la ONU, a la ONU se recusó y se recusa hasta ahora en uh, reconocer a justicia de ese proceso. Y eso realmente es algo difícil de entender ante o, o, el diante o histórico de las Naciones Unidas, eh, por ejemplo, con la convención eh, por la eliminación de, de la discriminación contra las mujeres, la eh, a plataforma de Pekín del, del 95, y eh, justamente que son plataformas dos sistema internacional de derechos humanos para que mujeres que están en un momento más, más, eh, más eh, eh, sensible, que no tengan sus derechos ah, ignorados. Y, y yo, yo, yo quería colocar esto como no final, como reflexión final, porque se da realmente ese paradoxo: que, que yo me Vella, hoy, luchando por los derechos humanos como víctima, como, eh, como, como alguien que fue victimado en su dupla condición de sobreviviente de un atentado terrorista, de mujer con la nuestra familia, casada con quien era eh, el alto comisario de los derechos humanos, eh, latinoamericano con la tradición que Latinoamérica, Latinoamérica tiene con derechos humanos. Y por eso que yo, junto con la, con la doctora Flavia, Eh, eu eu acredito que a luta continua, a luta continua entre nós, todos nós, porque precisamos lutar, porque os ideais son os ideais certos, os ideais de 1945 são os ideais certos e nós precisamos seguir lutando, porque às vezes muitos a forma como são interpretadas pode estar errada. Y e nos precisamos entonces, colocar que esos ideales sean respetados. Y e mi lucha tiene a ver con aquellos ideales por los cuales Sergio y e 21 de meus colegas y e yo mesmo fomos para o Iraque y e por los cuales ellos eran su vida y e eu casi di a mía para que sean respetados. También los meus propios, en este paradoxo que eu me encuentro. Então, eu, eu faço aqui um chamado para, para, quem, para todos nós, que, para todos aqueles que estão, que estão assistindo hoje, para, para se unirem nesta luta, nesta luta que tem a doutora Flávia Bebezão, a Saúl Taurinho Leal, a Milena Sales e a todos nós, porque é uma boa luta e uma luta que precisamos dar. Muito obrigado, professora Carolina Larriera. Finalizando, antes de passar a palavra para a Milena, Sérgio Schwartzman, excelente apresentação. Mariana Costa, acabei de ser aprovada, com nota 10 no meu TCC, usando o livro da professora Flávia, obrigado por esse bate-papo enriquecedor. Ana Paula Pazinato, muitos parabéns pelo evento, meus sinceros agradecimentos. Ian Meyer, excelente webinar. Grande oportunidade de escutar mulheres incríveis. Milena, agora é com você. Muito obrigada, doutor Saul. Agradeço a, ao senhor por ter reunido a doutora Flávia, a doutora Carolina. Realmente foi uma hora excepcional. Aprendi muito, sempre aprendo muito com a professora Flávia, não é a primeira vez que ela está aqui conosco, mas a doutora Carolina é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de escutar. Então, parabéns pela, por, por, essa, por, por essa doação né? é, em prol dos direitos humanos, para, para a doutora Flávia também. Então, é, realmente foi uma, uma hora muito proveitosa. É uma honra para o Migalhas poder exibir esse webinar, é, transmitir aqui no YouTube, transmitir no Facebook, é, transmitir na nossa plataforma. Infelizmente, eu não vou conseguir compartilhar todos os comentários que nós recebemos aqui nas redes sociais, como fez o doutor Saúl, porque são diversos e a gente tomaria aqui mais uma hora só fazendo isso. Mas, mais uma vez, muito obrigada pela presença e que até uma próxima. Muito obrigada, professora Carolina, professora Flávia. Obrigada. Tchau, tchau. Muito obrigada, muito obrigada mesmo. Eu que agradeço, tchau. E a é você que esteve presente conosco até aqui, muito obrigada. Também recebo o nosso agradecimento. Já se inscreve no canal do Migalhas no YouTube para não perder os nossos próximos webinars. Amanhã a gente tem uma agenda cheia, quinta-feira também, com assunto tributário. Então vai ser é, uma semana bem proveitosa. Muito obrigada e até a próxima. Tchau, tchau.